os nossos apicultores já estão chegando a uma idade avançada. E a renovação é importante. Ele é um alimento totalmente natural. Então, como substituição do açúcar, ele é maravilhoso. Esse tipo de mel é muito bem aceito na Europa, Canadá, nos Estados Unidos. Então, estamos aí com essa história, vamos dizer assim, para contar, né? Abelhas para todo lado, de diversos tamanhos e formatos. E tão concentradas é que logo começa o desfile temático da Festimel, Feira do Mel e do Doce, realizado anualmente no Balneário Pinhal. O evento reúne produtores de mel e expositores de artesanato e gastronomia. Mas nosso passeio pela feira começou um pouco antes, lá no Túnel Verde. Em 1937, o ex-proprietário da Fazenda Pinhal e histórico morador da região, Francisco Segura Garcia, plantou aqui, no acostamento da RS-040, centenas de mudas de eucalipto da espécie robusta. Após alguns anos, o resultado é este. O desenvolvimento dos vegetais proporcionou o surgimento desta paisagem única ao longo deste trecho da rodovia. Lá no Túnel Verde, conversamos com um produtor que adquiriu uma das mais tradicionais e antigas marcas de mel da região. Agora, vocês são hoje proprietários de uma marca muito tradicional no comércio de mel, que é a Raubenthal, que começou em 1980, tu sabes a história toda, conta pra gente. Os irmãos Raubenthal, que na época começaram, eles começaram com a Flossul, começaram em Jaquirana, na verdade, as primeiras colmeias deles foram lá. E aí a Flossul, uma deles aqui, que é uma empresa de reflorestamento, tinha um projeto de apicultura. Então eles vieram para cá e em 89, eu e minha família, meu pai e minha mãe, viemos para cá, meu pai e minha mãe vieram trabalhar com eles. E a partir de 2012, então eu assumi a empresa, comprei a empresa antigos patrões, cara. Então é uma história de família mesmo. Ele chega todo em tambores, como esses aqui. Normalmente ele já vem cristalizado e aí ele passa aqui por um processo de descristalização que consiste no aquecimento dele nessa estufa. Uhum. Então o tambor sobe pela talha, é colocado aqui dentro ele sofre o aquecimento, aí ele vem para o estado líquido e aquela bomba puxa ele para o filtro que está lá dentro daquela caixa de inox, aonde ela leva o mel para os tambores para posteriormente ser envasado. Ele não pode ultrapassar os 50 graus no meu processo. Existem processos que permite um aquecimento maior, mas aí ele precisaria resfriar rapidamente, coisa que eu hoje aqui não tem. Perderia as propriedades se eu deixasse ele aquecer por muito tempo a uma temperatura alta. Daqui ele vai para os tambores, onde ele é decantado por 3 dias, 3 a 4 dias ele fica decantando, e depois ele segue para o envase. Vazado aqui já, inclusive tá morninho ainda, né, Evandro? Sim, sim. Daqui ele vai para onde? Daqui ele segue para a expedição, produto final, a expedição vai para. Aí a gente coloca ele nas caixas para depois seguir para o mercado. E essa unidade que eu tô segurando aqui, de que mel é? Eucalipto? Mel de eucalipto. Esse mais escuro é o mel de eucalipto. Vamos lá ver os demais? Vamos. Aqui nós temos, para mostrar bem a diferença, o mel silvestre.
que é o mais clarinho, é o seu silvestre. Mais claro, que é o mel silvestre, e o eucalipto, um mel mais escuro. Qual é a diferença dos dois, Evandro? Na verdade, o silvestre é um mel mais suave, geralmente usado para o uso doméstico, assim, para usar, comer com pão, para... E o eucalipto, ele é mais medicinal, né? Ele é mais para um xarope, mais para uma dor de garganta. Então, se eu quiser melhorar, assim, da minha tosse, da minha rouquidão, eu tenho que comer mel de eucalipto. Nesta propriedade, viemos ver como é feito o manejo das abelhas e os cuidados na produção do mel. A abelha tem um período de vida muito curto. Tá? Em torno de 40, 45 dias vive uma abelha. Dentro de uma colmeia, como quase todos os insetos, eles têm uma organização muito grande desde que nasce. Então, quando a abelhinha nasce, a função dela é limpar a caixa. Ela não sai voando já procurando néctar, nada. O negócio dela é trabalhar dentro da caixa quando ela nasce. Porque nasce operária, tá? Então ela passa por um período de limpeza, depois passa por um período de alimentação para a rainha e cuidar dos ovinhos, e depois ela vai subindo a escala até o último período dela, é essa que ela sai para a rua para buscar o néctar, buscar pólen, buscar comida para dentro da colmeia. A abelha, ela trabalha para ela mesma. A gente colhe o mel porque a gente foi lá e pega o mel dela, porque na verdade aquele mel é o alimento dela do inverno. Então, o que ela obriga o apicultor a fazer? Alimentar essa abelha no inverno, porque senão ela vai morrer. Ou vai embora atrás de outro um alimento, ela vai abandonar a caixa e vai embora. Então, ele alimenta aquela abelha para ela continuar a se manter dentro da caixa. Tá? Para o dia 15 de março, a gente começa e vai até a fim de maio. É os meses da nossa colheita aqui, que é só o eucalipto. A gente não tem outra florada aqui a não ser o eucalipto. Tem que visitar o enxame e ir controlando elas. Vez quando vai lá, abre uma caixa, dá uma observada, já sabe que está na época da colheita, né? Tem bastante flor, bastante néctar. Então a pessoa vai lá e vai analisando. No momento que tiver uma sobrecaixa, duas sobrecaixas cheias, se não quiser colocar a terceira, já colhe o mel, traz da casa do mel, já faz o processamento, já coloca outra sobrecaixa e não deixa elas parar. Deixa elas trabalhar direto. Não, nunca pode deixar faltando espaço para elas. O espaço tem que ter. Tirou uma sobrecaixa, coloca outra e segue o baile, não pode deixar. Uma quantidade, uma caixa tem muita quantidade de abelha e a outra tem pouquinho. Isso aí varia muito de uma rainha boa, né? Uma caixa que tem uma rainha nova, rainha boa, aumenta as abelhas e dá bastante produção de mel, né? E aí se é um enxame ali com pouca caixa, com pouca abelha, pode ter certeza que uma rainha não é boa. É uma rainha velha, né? Então já tem que eliminar, fazer o processamento, né? Só é o agricultor, porque aqui nós temos uns mini agricultores. A maioria do sítio é do tamanho desse aqui, um hectare, meio hectare. Mesmo que não produza mel, ele é sócio, ele produz alface, ele produz aipim, ele produz couve, ele está dentro de uma associação e a prefeitura predispõe a comprar esse produto para merenda escolar através da associação. A nossa praia é, tradicionalmente, apicultura, abelha, mel, fomos considerados já a capital estadual do mel, talvez um dia a gente consiga recuperar esse título, sabe? Justamente por isso, pela alta produção de mel e mel de qualidade que a gente produz aqui. O mel do Túnel Verde agora tem o Serviço de Inspeção Municipal, o SIM. Isso permite que ele seja comercializado, que ele tenha um rótulo, ele tenha o selo do SIM. Então ele pode ser comercializado nas casas, nos supermercados, nas confeitarias, nas padarias. Isso aí gera o quê? Gera valor agregado ao produto. Então o nosso produtor do Túnel Verde, que são agricultores familiares, eles agora têm a garantia de qualidade do mel, né? E eles podem colocar esse mel nas casas da cidade. Para te ter uma boa floração na tua lavoura lá de laranja, digamos, para te ter uma boa produção de laranja, tem que ser polinizada por abelha. Então não pode pegar um cotonete folhinha, por exemplo. Então ela faz esse trabalho. E aí tu tem uma produção de laranja. Senão não tem laranja, não tem maçã, não tem nada.
De volta à praia, esqueça o peixe e as ondas do mar. Estamos aqui para ver mel, mel, mel e mais mel. Quer peixe? Só no laguinho artificial que decora o evento. E esses mais exóticos? São tantas flores diferentes. O dono exibe orgulhoso o prêmio recebido. Então a gente veio conversar aqui com o dono do melhor mel do mundo. Essa premiação, seu Célio, o senhor recebeu quando? Já pela quinta vez. Isso acontece de dois em dois anos, porque a apicultura tem uma entidade máxima que chama-se Epimondia. E a Epimondia, ela faz congressos de dois em dois anos, nos anos ímpares, sendo um ano num país europeu e outro fora da Europa. E durante esse congresso, eles fazem sempre um concurso para eleger os melhores mel do mundo. Então, agora no Japão, foi agora recentemente, no Canadá, já ganhamos na Ucrânia, Turquia, Coreia do Sul, Austrália. Então, a gente sempre participa porque a gente representa o mel brasileiro. O senhor falou em Japão e eu vi que tem aqui flores de uva japonesa. Uva é um termo mais bonitinho, mas eu acho que você já, inclusive, já comeu. É a tripa de galinha. Ela é bem miudinha, é miudinha. Assim, muito doce. Mas a flor dela dá um mel bastante saboroso, um mel bem transparente. Uhum. Então, a gente fez questão de trazer aqui para a exposição mel monoflorais. O mel monofloral é quando a gente analisa o mel e a gente identifica que pelo menos 80% do pólen existente naquele mel pertence a uma flor. Claro. Então se diz mel, aí posso dizer mel de uvas de Japão, mel de angico, mel de marmeleiro, mel de eucalipto, aroeira. Flores de angico. Angico é aquela madeira que a gente utiliza para fazer móvel. Exatamente. É aqui, claro, no sul não tem. Esse mel de angico é lá do Piauí. Piauí. É. E capixinguí. Capixinguí também daquela região lá. Né? Outro nome diferente. Bracatinga. Bracatinga. Esse é o mel, vamos dizer assim, de Santa Catarina. Santa Catarina tem esse mel e um pouquinho do Rio Grande do Sul, na região de Cambará. Uhum. A bracatinga é uma árvore que é atacada por um inseto chamado cochinilha, e esse inseto ataca o tronco, suga a seiva e elimina a secreção doce que as abelhas utilizam para fazer esse mel, chama mel de melato de bracatinga. Melato é essa secreção que ele secreção. Produz. E só produz só de dois em dois anos, nos anos pares. Mas é um mel muito especial. Esse é um mel que até 15 anos atrás não valia nada, porque o sabor dele não é um grande sabor. Hoje em dia o mel mais caro para exportação é o mel de melato de bracatinga. É bom até relembrar isso. O Brasil era até recentemente modelo de produção de mel orgânico. Uhum. E nós perdemos muito o conceito. Uns 3 anos atrás, nós exportávamos mel ao redor de 4 dólares. Hoje em dia teve uma queda, não se consegue exportar nem por 2 dólares, tá? 1,90, 2 dólares. Isso por quê? Uso excessivo de agrotóxico, uhum, que começou a contaminar. Quando o mel estava bem caro, houve um grande contrabando aqui na fronteira com o Uruguai, e alguns entrepostos mal informados e sem visão de futuro tentaram exportar esse mel do Uruguai, que tem um resíduo de tratamento de abelha, como mel orgânico brasileiro. Isso então chama-se credibilidade. Credibilidade a gente leva 10 anos para adquirir e se perde num dia por uma loucura que se faz. Agora, a melhor parte para quem vem aqui visitar o seu stand é provar o mel que o senhor trouxe. Certo. E eu trouxe dois mels diferenciado. E a gente está começando a mostrar para o brasileiro é muito acostumado a usar, a comer mel cremoso. Uhum. Normalmente quer sempre um mel líquido. Uhum. Você sabe que os mel, de um modo geral, eles cristalizam. Isso. Alguns cristalizam bem suave e ficam como se fosse um creme. Esse tipo de mel é muito bem aceito na Europa, Canadá, nos Estados Unidos. Eu vou lhe dar duas amostras de mel aqui, ó. Esse aqui, o mel que cremoso, ele fica como se fosse um cremezinho, ótimo para usar no pão. Diferente. Vê a textura que ele, ó, escorre com mais dificuldade. Isso, é. Esse é um campeão, foi um dos mel. Mas de sabor, não diferencia em nada, só a textura. Textura, tal, né? Isso, uhum. E sabor. Esse aqui é um outro tipo de creme também, que esse aqui foi considerado medalha de ouro como o melhor, um dos 4 melhores mel do mundo que nós ganhamos. Esse é um dos premiados? Um dos premiados. Quando foi a premiação desse? Esse foi no Canadá. No Canadá. Ó, bem clarinho,
Agora vamos ver se o sabor valeu a medalha. Bom, sabor você sabe que varia de pessoa para pessoa. Você pode não gostar e pode gostar muito, muito, né? Mas eu adorei. É. Depois de provar mel premiado, fica a dúvida. Mel faz bem à saúde mesmo? Hoje a gente está numa caminhada, num processo de incentivar o consumo de alimentos mais in natura do que os processados, do que os ultraprocessados. Ele é um açúcar, né? Ele é, a formação dele é a base de glicose e frutose, mas ele é um alimento totalmente natural. Então, como substituição do açúcar, ele é maravilhoso, né? Então, assim, além de do açúcar, né, de ser transformado em glicose, ele mantém alguns elementos naturais, assim, que é da fonte da abelha, né? Mas principalmente cálcio, magnésio, potássio, a vitamina C, né, o ferro. Ele mantém esses elementos que torna ele, então, além de adoçar, além do poder da glicose, da, ele tem um poder ainda medicinal em função de manter esses elementos, né? Por exemplo, para crianças, tá? Por ele ser um produto natural e vir da natureza, assim, a coleta, dependendo do processamento, ele pode manter, por exemplo, uma bactéria. Então, para crianças até 2 anos de idade, a gente não recomenda o uso, porque o organismo da criança é imaturo, ele pode não ter as defesas para... Então, para essa faixa etária, ele não é aconselhável. Agora, olhem isso. Não são mosquinhas da banana. Não são pulguinhas. São as menores abelhas do mundo, chamadas de lambiolhos, e não chegam a produzir 1 quilo de mel por ano. É claro que aqui no evento a gente não ia poder deixar de encontrar a abelhinha. Agora eu quero te fazer uma pergunta. Tu tem ferrão ou não tem ferrão? Tem ferrão? Então tá, então te larguei de mão porque eu quero falar com abelhas sem ferrão que eu sei que tem aqui. Beijo pra ti. Vamos lá conhecer as abelhas que não têm ferrão, que estão fazendo o maior sucesso aqui. Seu Evaldo, tudo bom? Tudo bem, tudo bem. Me apresente as suas abelhas sem ferrão. Então estamos a caminho, né? Vou abrir a caixinha, vou cutucar um pouco, deixar elas um pouquinho nervosas, né? Eu é que vou ficar então, nervosa. Então como você pode ver que elas agora estão indo para a rua para ver o que está acontecendo, porque alguém bateu na moradia delas, tá certo? Tá. E agora eu vou fazer com que bastante abelhas voam mais pra rua ainda, né? E eu posso ficar segura. Pode ficar tranquila aí. Porém, são abelhas nativas aqui, sem ferrão, sem um problema, no meio do público. A gente faz bastante trabalhos de oficinas, a gente marca, né? E divulga o trabalho das abelhas nativas, né? Sem um problema e sem um perigo, né? Eu nunca tive tão perto de abelhas assim, com tanta segurança. É a vantagem da abelha sem ferrão, né? Para aquele trabalho todo que se realiza no cultivo, para que não se tenha o resultado ruim, que é uma alergia, que é a dor da picada. Sim, na verdade é assim, essas abelhinhas aqui, elas são tão dóceis, né? Como vocês podem ver, como nós, criadores dessas abelhinhas, sabe, desenvolvimento desse trabalho da meliponicultura, a gente pode até usar elas como, se não fosse para esmagar, poderia se usar como travesseiro, deixar dentro da casa, assim, em qualquer ambiente onde tem um movimento total, não tem problema nenhum. E como vocês podem ver, o que está aqui presente em volta é alimento, é mel, é natureza. E aqui a centralização, como vocês podem ver, é o ninho, onde se desenvolve o enxame. Eu vou dar uma pequena abertura nisso aqui, sabe, para mostrar onde nascem os filhotes. Ó, aqui, ó. Essa é a postura onde nascem aqueles filhotes. Aquela abelhinha mais clara que a gente vê aqui é uma abelhinha recém-nascida, né? Então aqui, ó. Ali é o desenvolvimento de todo o ninho. E aqui vocês também conseguem ver alimentadores quando surgem os momentos de muito tempo desgovernado, chuva, como está acontecendo agora, né? Então a gente até alimenta elas um pouco, para elas não roerem o estoque, sabe? Que aquilo ali que você vê, aqui tem na presença de mais de quilo de mel sobrando, tá? Teria agora ainda nesse momento, né? Mas como a gente quer
ter a presença desse produto aqui dentro, a gente pode alimentar elas um pouco, né? E a abelha rainha fica escondida? Ela se esconde ali abaixo do ninho, né? Porque ela procura sempre uma proteção. Não que você bate na caixinha, ela dá mais uma fugidinha lá pro fundo. Se esconde, né? Mas ela se esconde. É mais tímida. É a mãe mestre do comando, claro que ela procura proteção, né? A produção de mel com essas abelhas sem ferrão é similar à das abelhas com ferrão? É diferente, bem diferente. Esse mel é normalmente colhido em plantas medicinais, por isso ele é considerado um mel bastante medicinal. E a produção é baixíssima, mas também devido ao volume de abelhas, que são 800 unidades, só que formam a colmeia, né? Enquanto a Apis mellifera, vamos dizer que aqui produz 1 quilo por ano, medicina. E a Apis mellifera chega a produzir até 20, um pouco mais de 20, até bem mais, conforme o clima, por ano. Então, mas a diferença dos indivíduos dentro da colmeia, por exemplo, aqui tem 800 abelhas e uma colmeia da Apis mellifera, ela na verdade possui de 60 mil para mais indivíduos. Então, a produção dessas poucas abelhas é bastante, levando em comparação, é bem bastante, né? Enquanto as abelhinhas oriundas das escolas do município faziam o seu desfile, fomos saber da prefeita como a economia se movimenta durante o Festimel na cidade. Nós temos mais de 20% dos expositores da cidade. Nós temos todos os apicultores fazendo a sua venda do produto, né? E nós temos toda uma comunidade envolvida. O posto de gasolina, a rede hoteleira, as pousadas, tudo está em funcionamento. Nós temos o maior hotel da cidade que há 2 meses não tem mais reserva. Então, assim, ó, estamos na baixa temporada e estamos proporcionalizando para que a comunidade ganhe com isso. E com as lindas imagens, nos despedimos de Balneário Pinhal. E com o doce sabor do mel produzido no Túnel Verde, que a cada ano estará novamente em exposição na cidade.